A ovelha é um mamífero quadrúpede e herbívoro. O carneiro é o macho da ovelha, seu filhote recebe o nome de cordeiro. As ovelhas domesticadas estão presentes em quase todos os países. Acredita-se que as ovelhas foram domesticadas há 11 mil anos, na região que, hoje, é conhecida como Iraque. O focinho da ovelha é estreito e comprido, o comprimento do seu corpo é de 1,5 metros. O rabo é curto e seu peso oscila de 75 a 200 kg. Na natureza são bastante ágeis e bem adaptadas ao lugar que habitam. Geralmente a fêmea dá à luz a um filhote, número que pode chegar a 3, depois de uma gestação de 150 dias. A expectativa de vida deste animal é de 20 anos. As ovelhas domésticas têm desempenhado um papel fundamental para a espécie humana, que utiliza sua lã para fazer roupas e até mesmo tapetes. A carne, seja de animais adultos ou de filhotes, é amplamente consumida, bem como seu leite e os diversos tipos de queijos feitos com ele. Os ovinos comem gramíneas e vegetais. Eles geralmente pastam em grandes grupos, ou rebanhos.